missão aí de Daytona, pessoal. Dentro da track Rolling Stone, que a gente tem que passar aí 5 competidores para conseguir o troféu de ouro. É uma missão fácil. Eu acho que eu consegui passar de primeira, salvo engano, tá? Ainda assim, errei um monte mesmo, vocês vão ver. Esse Corvette é um carro preparado para corrida, muito bom, tá? Eu não confiei muito no freio, eu tava pegando os pontos ali. Em alguns momentos vocês vão ver que eu freio muito antes, acho que até o caso dessa curva aí. Já outros eu freiei muito depois, então, sim, de primeira não peguei muito bem o ponto aí de frenagem. É um carro que fica muito, muito no chão, não fiz nenhuma modificação nele, não mexi em controle de tração, não mexi em nada. E tenho certeza que vocês vão passar aí também, com certa facilidade. Ainda até melhor do que eu, tenho certeza. Olha lá, errei mais uma curva, errei um monte, errei a beça. Mas é isso aí. Tem outros desafios mais difíceis e vamos seguir na Track Rolling Stone para conquistar o objetivo de todos os ouros aí e desbloquear um carro a mais para nossa coleção. Valeu, hein, pessoal!